desire. A melody on words, bittersweet lullaby. Lost in the static, searching for a sign. A flicker of hope in this AD desire. Fala galerinha, beleza? Tudo bem com vocês? Galerinha, vou iniciar aqui pra vocês a gameplay com New World. O tempo não tem jurisdição na Ilha Eterna. Essa cutscene é muito bonita. Uma pausa aqui, porque essa cutscene merece mesmo assim, atenção. A mudança irá chegar. Eternidade desperdiçada na ambição humana. A natureza deve se erguer e reinar. Poderosos lordes, limpemos estas terras. Mas o futuro não é certo nem para humanos, nem para feras. Essa cutscene é sensacional, cara. Destruam-nos! A mudança chegará para todos nós. Show de bola. Então vamos lá, mais uma vez, galerinha. Iniciando aqui com vocês gameplay do New World. Vou trazer para vocês uma sequência de gameplays, né, do começo ao fim, começando por esta que vai ser a parte 1. Belezinha? Então, sem mais delongas, se você não é inscrito no meu canal, se inscreve, ative as notificações para você receber vídeos como este e muitos mais que a gente vai estar disponibilizando aqui no canal para vocês. A gente vai estar trazendo todos os jogos que vocês têm vontade de jogar, é só vocês deixarem no comentário aqui embaixo que a gente traz para vocês, belezinha? Então, chega de enrolação e vamos lá, deixa rolar. Vou continuar aqui, eu vou começar um new game, eu já tenho um new game rolando, então vou começar um novo para vocês pegarem desde o início, beleza? Sensacional. As histórias que você ouviu
não contam toda a verdade. A ilha é de fato o lugar lendário. Há poder aqui, e muitas riquezas também. Mas aqueles que partiram antes de você desapareceram, nunca mais ouvimos falar deles. Eu vi o terror, a loucura que dominou a tripulação. Um mal nunca antes visto sobre a terra. Arrebentou tudo o barco. Como eu sobrevivi? Não sei. Eita. Os conteúdos desta caixa não são deste mundo. Eles guiarão você, seja lá o que for e onde quer que seja. Vá, comandante. Siga seu rumo e seu destino. Rezarei pelas almas de sua tripulação. E começou, galera. Olha, o jogo tá espetacular, hein? Muito bem construído. Primeira impressão, tá excelente. E vamos lá, né? Vamos de criação de personagem. Cabelinho roxo, é? Meu amigo. Vamos lá, tipo físico, é homem, rosto. Vamos escolher... Tá com esse brother aqui. Rapaz, esse aqui é narigudo, irmão. Você tá doido. Não vou nem falar nada, né? Vamos com esse. Vamos de Xing Ling? Vamos ser Xing Ling, galera. Será? Não, vamos com esse carinha aqui. Tom de pele, tá bom. Esse tom de pele aqui tá bom, penteado. Vamos lá, rapaz. Que cabelo é esse, meu amigo? E esse aqui, então? Nem se fala. Punk, você tá ligado, né? Rapaziada, vamos pegar um cabelinho aqui, ó. Aqui, ó. Esse aqui é da hora, hein? Cor de cabelo. Marronzinho, né? Marronzinho, né, de lei. Cor dos olhos. Põe azul, porque nós é. Ó, oh, rapaz, põe a verde. Cicatriz, como todo bom guerreiro, né? Como todo bom guerreiro, cicatrizinha. Tatuagens. Olha essa aqui, né? Fica legal. Vou colocar uma barba no cara. Gostei dessa aqui. Barbona roxa, cara. Acho que eu vou botar a corzinha do cabelo dele pra roxa, hein? Ó. Ah, é nada. Cabelinho branco, né, galera? Cabelinho branco é OP demais. Ixi, ficou velho demais. De barba azul. Barba azul e cabelo azul. Aí, fechou. Fechou. Vamos lá, próximo.
tem Yel. Então, vamos lá, né, galerinha? Então, se você não é inscrito no canal, se inscreve, deixa o like, compartilha para dar aquela força pra gente. E deixa rolar. Iniciar a gameplay. O que tá acontecendo? Vamos lá, né? O que, que é que tá acontecendo aqui? Vamos ver. E a gente acaba de entrar na fila de espera. E tamo dentro. Toma água, galera. Toma bastante água. Gelinho é bom, hein? Movimentação. Bloqueia. E ataque. Dodge. Segura, ataque pesado. Muito bom, hein? Vamos falar com o Capitão Aldous Thorpe. Você, aproxime-se. Seu capitão precisa de você. Uma dessas porcarias me atingiu. O ferimento tá bem feio. Essa maldita tempestade. A voz na minha cabeça. Essas crianças. Creio que sim. Podia jurar que vi um dos marujos, mas era uma daquelas criaturas. Ih, rapaz. Do padre. Não devia ter confiado naquele canalha. Toda aquela conversa sobre lendas e poder, tesouros, era tudo mentira. E a caixa que ele me deu... Não sei... Perdi ela quando o navio afundou, mas essa voz, ela diz que preciso recuperá-la. Você, faça o que mando. Vasculhe a praia. Se não recuperarmos a caixa... Não. Espere. Vou encontrá-la. Tô aqui. Não, calma. Por favor. Não posso morrer aqui. Não desse jeito. Ih, capitão, foi pra vala. Virou mingau, capitão. Você tá doido. Pudim, né? Uma carninha, né? De leite, nós gostamos. Vamos lá, então. Apertar um 3, encher a vida. Então vamos lá, né? Procure a caixa do Capitão Thorpe no cemitério de navios. Sem forças, eu acolho você. WTF, quem tá falando comigo? Do cemitério de navios. A origem era meu destino tomá-la. Agora já era, né? Peguei. Tá pego. Ó, tem um pirata aqui, ó. Ó, me acertou ainda. Rapaz. De habilidade, hein? Ah, pessoal, pera aí, deixa eu mostrar pra vocês. Avança 5 metros em frente, abalando e empurrando os inimigos para trás. Este ataque causa 100% de dano de arma. Esta habilidade tem afinco. Afinco impede que você
sofra abalo ao receber ataques. Nice. Let's go. Alcance o ponto mais alto. Ok. Barra de igual corrida automática. Por enquanto a gente não quer. Cara, a ambientação tá muito bonita, hein? Olha. Excelente, hein? Vai lá, galerinha. Quem não se inscreveu ainda, se inscreve, dá aquela força. Compartilha para quem ainda não é inscrito, para todos os seus amigos. Dá aquela força pro canal, beleza? Essa ilha parece grande, hein? Entre na gruta. Vamos lá, então, velho. Você fez sua escolha. Me obrigou. Sua alma agora pertence a mim. Jamais. E o capitão tá aqui. Qual é, capitão? O que tá acontecendo, meu amigo? Você tá bem? Rapaz, você ficou com 2 metros de altura. Suas bênçãos em mim. Teremos a glória eterna. Toma, capitão. Não teve nem chance. Rapaz, acho que quem não teve chance foi eu. Bebam água, pessoal. Se hidratem. Vamos lá, galerinha. E a gameplay começa. Começa com um galudão, hein? Vou falar com esse cara aqui. O que é esse maluco? Leison Rizzi. E aí? Aguente firme, camarada. Morrer pode ser uma experiência angustiante na primeira vez. Até que você está bem saudável, considerando Espera. Tudo o que aconteceu. Teve sorte. Kill. Não mais, mas você morreu por um breve momento. Aconteceu uma ressurreição, sabe? Sei que é difícil de assimilar. Vai se deparar com várias coisas inexplicáveis em Eterno. Inclusive o fato de não morrer. Oh, louco. Gostei do lugar, então. É, a atração da corrupção. Essa maldita tempestade. Mal consigo contar a quantidade de navios naufragados por sua fúria. Que grosseiro. Infelizmente, você vai precisar. Põe uma botinha aqui, né? De ficar massa. Então, galera, o que ele falou foi o seguinte, que eu ia precisar fazer comida. Eu preciso das minhas necessidades básicas. Então ele me mandou coletar. Ele me mandou coletar cascalho do chão e madeira de um arbusto. Colete cascalho e madeira, depois confeccione uma faca de esfolar de cascalho na fogueira do vigia e então fale com o vigia Rizzi. Let's go. Let's go. Vamos caçar aqui. Onde é que tem arbustos? Pegar, né, os arbustinhos aqui. De leves. As madeirinhas aqui. What is this? Pegando. Turbilhão. Tentativa de fuga. Nice. Vamos lá. Aqui o cascalho de chão. Precisamos de mais, né? Onde é que tem mais? Deve ter pra cá.
E vamos lá, né? Vou falar esse cascalinho aqui, né? É isso aí, vamos lá. Dá pra gente fazer aqui. Ah, vamos fazer a faca. Nice. Vamos aproveitar, vamos fazer uma foice. Já que a gente tem material. Picareta também. Picaretinha de mineração e um machadinho pra gente cortar madeira. Então, let's go. Falar com o cara aqui agora. Impressionante! Muito obrigado. É uma das melhores facas de esfolar rudimentares que eu já vi. Para, já cara. Fez isso antes, não é? Você tá brincando comigo? Eu nasci fazendo isso, cara. É importante saber como sobreviver. Sim, ela, você vai encontrá-los fuçando pelos arbustos aqui perto. Mas creio que não será um problema. Então eu tenho que um bem gordo. Caçar os javalis. Já tenho habilidades aqui. Estou usando espada e escudo. Então vamos colocar tudo em espada e escudo, né? Vamos ver. Eu vi um porco andando aqui, o bichão aqui, ó. Ei, porquinho. Sobrou nada. Ai, depois que você faz a faca de amolar, galera, você tem que vir aqui, ó, duplo clique. Você equipa todos os materiais, as ferramentas que você tem. Você tem que equipar as balas também, porque você vai precisar de bala. Oh, eu tenho uma luvinha aqui, nem percebi. Você vai precisar das suas balas quando você achar uma arma de fogo. Então, cozinha ração leve na fogueira do vigia. A ração leve é carne de javali. Vou pegar mais um aqui. Javalizinho, esse javalizinho aqui, rapaz, chegou, hein? Vamos lá agora. Vou voltar aqui agora, vamos cozinhar. Ação leve. Vou fazer 3. Tá bom, tá bom. O cheiro está delicioso. E você parece estar se sentindo melhor do que quando ressuscitou. Ai, ainda bem. Porque preciso mesmo da sua ajuda para garantir que a ameaça seja contida. De vez em quando ocorrem naufrágios. Talvez seja o... Basicamente, está do outro lado da... Ah! Excelente! Se a quantidade de corrompidos começar a aumentar, sugiro que você recua. De qualquer maneira, mantenha essa lâmina na mão. A última então coisa lá. Que precisamos é que se junte. Então vamos lá, ele tá mandando a gente ir lá. Ele tá mandando a gente ir lá investigar os destroços de ambição. Eles atacarão seus camaradas brutalmente. Derrote seus companheiros de tripulação corrompidos. Tem que matar meus brother aqui, rapaz. Então beleza, né? Fazer o quê? Livrar vocês desse sofrimento. O cara nasceu aqui atrás, rapaz. Toma aí. Nossa, vamos ver na primeira. Nada aí.
escudinho circular aqui. Ó, vou pegar esse escudinho aqui, tá melhor. Sobrar ninguém não, vou pegar todo mundo. Não tem nada aqui, rapaziada. Acho que ia ter um secrets. Não tem nada, vamos ver esse baú de armadura aqui. Esse aqui vai vir. E veio hobby de tecido. Ó, virei um padre. Pode voltar e falar com o Langston Reese. E só meter o tarrafo aqui na galera, né? Tinha mais um cara aqui, vou pegar só mais esse carinha aqui. Vamos ver. Opa! Insígnia corrompida. Modificadores, use esse recurso na confecção para adicionar o seguinte efeito: proteção contra corte. Nice. Valeu a pena. Ó o maluco doitado aqui. Rapaz, sem lugar para deitar, cara. Toma no coco aí, ó. Toma. Aí, agora continua deitado, hein. Levanta não. Fica aí, meu parceiro. Então, vamos lá, né, galera. Cadê o guardinha? Pessoal, se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve aí. Deixa o like pra gente saber que você tá gostando do conteúdo. Isso vai incentivar a gente a trazer muito mais conteúdos como este para vocês. Muito bem. Sei que é um trabalho terrível, mas não podemos deixar que os corrompidos se amontoem aqui embaixo. Ok. Infelizmente, estão cada vez mais numerosos. Barreira de tempestade deve ser bem. Receio que talvez não faça ideia alguma do perigo que vai encarar. Mas não vou te impedir. Apenas mantenha sua arma em mãos e elimine o máximo de corrompidos que puder. Se achar sobreviventes... Vamos dar uma olhadinha aqui então. Então tá bom. Procure sobreviventes nos destroços... De orgulho de Crato. Rapaziada, então essa foi a primeira parte. Eu vou ficando por aqui. Aquele abraço para vocês. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva. Compartilhe com seus amigos. Ative as notificações se você quiser receber conteúdos como este na sua feed. E valeu! Vamos lá. Muito obrigado.